Salve galera, aqui é o Rosa, bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Stonkscraft, galera. E se você é um garotinho que gostaria de ter um creeper de estimação, já deixa o seu gostei no vídeo, se inscreve no canal, galera, e bora jogar. Bom, vamos lá, galera, a gente tem muita coisa pra fazer hoje. Eu comecei o vídeo aqui num lugar totalmente aleatório que eu... Ih, olha os caras pálidos ali, ó. Vixe, totalmente aleatório, certo? Porque a gente tá pegando lava aqui. Eu tentei fazer esse treco funcionar, mas eu acho que ele não funciona com lava não, esse cara aqui, mano. Então vamos pegar aqui na mão mesmo, que já tá quase enchendo aqui, ó. A gente pega aqui mesmo, ó, já deu. Cara, vamos levar embora esses caras aqui, que a gente tava precisando de 2 galões de lava, 2 litrão de lava. Porque lá essa lava tá quase acabando, cara. Bom, chegando aqui na base, a gente vai fazer. Eu vou falar pra vocês o que a gente vai fazer hoje. Hoje a gente vai fazer a nossa guaritinha aqui, ó. Quero fazer a guarita aqui. Vai ser uma aqui, uma ali. E aí passar uma cancela. Por quê? Porque eu quero finalmente chamar. Colocar os personagens que vão trabalhar aqui, cara. Vocês lembram que no último vídeo. A gente. No último vídeo não, em um vídeo aí desses daí, a gente colocou vários villagers. Então, os villagers eu não quero mais eles não, cara. Eles são meio bugados e tal, enfim. Deu um fim em todos aqueles villagers, certo? E a gente vai colocar minimis. Minimis dos subs que dão sub lá na Twitch. Então, se você quiser entrar aí, ó, dá sub lá na Twitch que eu posso escolher seu nome, beleza? A gente vai colocar minimi da galera que tem Minecraft original e que é sub na Twitch aqui dentro pra ser, entre aspas, os funcionários da nossa fábrica. Só que isso vai ficar lá pro final, porque a primeira coisa que a gente tem que fazer é upgrade nessa máquina aqui, ó. Eu acho que eu vou virar ela pra cá, certo? E vou fazer 2 dela. E aí, o que a gente vai fazer? Vamos colocar vários upgrades aqui, do mais boladão que tem, pra gente poder duplicar isso aí rapidão, né, mano? Certo? Então, vamos fazer isso aí, ó. Mas nem é esse upgrade aqui, a gente vai fazer um upgrade daquele verdinho. Deixa eu ver, mostrar pra vocês. Esse cara aqui, ó. Esse upgrade mais maluco aqui. Depois a gente vai pegar também de Drop of Evil. Vai fazer também de Drop of Evil. Vai ter farm de esqueleto preto e farm de Nether Star. Quero fazer essas 2 ainda. E se for preciso, a gente ainda vai adiantar aqui, ó. Usando o time na bottle. Certo? Vamos usar um pouquinho. Aí, ó. Já deu uma aceleradinha, ó. Eu quero que seja assim, ó. Instantâneo. Tac, tac. Tac, tac. Tac, tac. Pra fazer esse upgrade, galera, a gente precisa de uma máquina chamada Enchanter. Enchanter, ó. Ela é uma máquina do próprio Astro Tiles. Vamos fazer ela. Enchanter. Se eu não me engano, essa máquina aqui, ela precisa de algumas coisas, ó. Vamos ver se a gente acha um lugar pra colocar ela aqui, ó. Cara, nessa sala aqui, cara. Bom, é isso, galera. A gente vai fazer, então, aqui as bookshelves que falta, cara. Certo? 10, 11, 12, 13, 14. Eu acho que são 14 ao todo, né? Deixa eu ver. 13, 14. Pronto. Eu acho que são 14, mano. Eu não gosto dela ficar muito no chão, não. Tá bom. Ó, a gente vai colocar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. E aqui 2. E aqui 2. E aí eu acho que já vai conseguir fazer o que a gente precisa, né? Aí, galera. Coloquei aqui. Mas não deu, vamos ver se agora vai dar. Ah, agora deu. Tava faltando aqui, ó. Pronto, galera. Colocamos aqui nossa máquina. Cercamos ela com tanto de livro que precisa e demos energia pra ela. Agora o que a gente vai querer fazer é essas 64 apples. Formar esse pack inteiro de maçã e maçã magical apple. Aqui, beleza. E esse cômodo aqui a gente também não tava usando pra nada. Que maravilha. Olha que coisa bonita, que maquinona bonita, velho. Aí sim, hein? Agora vamos pegar um pouco de gold. Gold. Aí, galera, já saiu nossas maçãs aqui, ó. Agora a gente já botou aqui o gold com o lápis pra fazer as barrinhas. As barrinhas é muito importante. Vou deixar aqui fazendo bastantão, cara. Vou deixar fazer um stack de cada. Nem sei quanto que é por um por um. Mas deixa fazendo bastante que essa barrinha aqui a gente vai precisar pra fazer muitos upgrades. Que a gente vai querer upgradear tudo quanto é máquina nossa aí, velho. 1.000.000.000 de anos depois. E vamos fazer todos. Todos que a gente puder. Nossa, fiz aqui todos, galera. Ah, faltou uma barrinha. Ah, miséria. Faltou uma barrinha pra fazer todos, velho. Vamos ver agora como é que fica? Deixa eu ver. Eu vou te... aqui tem uma coisa? Não, não tem. Ó, vamos colocar aqui. Quantos dá pra pôr? Dá pra pôr um. Nossa, dá pra pôr... Nossa, o outro era só 4. Vamos botar 4 aqui. Certo. Não, aqui, ó. Vamos botar...
3, certo? Aqui 3 e aqui em cima 3. Só para testar, para ver como é que é. Daí a gente vai fazer mais upgrade ainda, que eu quero deixar tudo upgradeado. Vamos ver qual que é a que tem menos. 6, 2, 2, 2. Essa aqui, ó. Essa aqui tem pouquinho. Vamos lá, ver o que vai acontecer, galera. Moleque! Olha pra isso! Tá nem tempo de ver o treco funcionando. É isso que eu tô falando, meu povo. É isso que eu tô falando, cara. Olha isso, 3 só, galera. Que genial, velho, que genial, galera. Bom, vamos lá, vamos fazer duas máquinas dessa, com todas elas com 4 de upgrade no mínimo, tá ligado? No mínimo. Boa, pessoal, consegui aqui todas as coisas que precisava pra gente fazer nossos upgrades. Eu não sei se a gente vai fazer tudo aqui, ó. Eu fui lá no Forevinho, comprei algumas maçãs, vamos ver. Ih, fez 16. Ainda sobrou bastante aqui, cara. Deixa eu até vir aqui por cima, ver. Bagulho salta, mano. Olha isso aí. 4 é pouco, né, cara? A gente podia pôr mais, né? Só que esse upgrade aqui, ele tá chato, galera, de conseguir, porque precisa de maçã, tá ligado? E ninguém tem farm de maçã. O Forevinho tinha um pouquinho de maçã lá, eu peguei 2 stacks e já deixei ele zerado. Ah, mas tá bom. Tá uma velocidade legal, tá uma velocidade boa. Agora a gente pode fechar aqui. É bom. É bom, mas 4 tá bom. Não precisa passar de 4, galera. 4 tá mais do que suficiente, mano. Belezura, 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 meu irmão. Então qualquer coisa que os caras precisarem de corante, a gente vem aqui e bota as máquinas pra funcionar a todo vapor. Beleza? Bom, galera, agora o que a gente vai fazer? A gente vai fazer nossas guaritas aqui, ó. Por quê? Porque a gente quer completar isso aqui pra poder abrir e fazer a nossa rua, galera. Então vamos lá, vamos começar. Ó, aqui eu tenho que acertar aqui o chão pra poder fechar ali tudo certinho, tá ligado? Aí, ó, esse aqui também. Vamos pegar aqui, ó, esses blocos aqui. Belezinha. Aqui, galera, vamos colocar aqui. E aqui também. Essa parte aqui, ó. Que beleza! Galera, todos esses nomes que estão aparecendo aí no canto aí é o pessoal que deu sub na live, certo? Cola na Twitch pra você se tornar sub do canal também e quem sabe ser imortalizado no vídeo aí, galera. Bom, galera, a gente decidiu aqui em live qual bloco que a gente vai usar. Só que pra isso eu preciso fazer uma outra ferramenta do Tizio que a nossa já era. Esse aqui, ó, ele tem esses detalhinhos no canto. Esse aqui já é liso já, tá vendo? Ele tem a parte meio que pra dentro, tá vendo? Tá esse relevozinho aqui, ó. Bom, galera, já deixei tudo definido aqui, já achamos qual bloco que a gente vai usar, certo? Então partiu pra aquela rápida e esperta time-lapse! Aí, pessoal, tá quase acabando aqui a construção, certo? Deixa eu colocar aqui esses negócios. Ó, a gente fez aqui 2 torres de vigilância que a gente vai colocar 2 soldadinhos aqui dentro, tá? Então, o sub que tiver skin de soldado, dá um toque lá no Discord pra gente colocar aqui, tá bom? Que aqui é a portinha das bicicletas dos funcionários que vêm trabalhar de bicicleta. Um Tizio e Bits, certo? As nossas 2 cancela, bonitinha. Aqui tá a nossa casinha, esse aqui é o vigilante, tá? Esse aqui não é o guarda, os guardas vão ficar ali, ó. E aí, galera, tá faltando um monte de coisa aqui dentro, ó. Não tem nada, cara.
Certo? Então, vamos lá na casa dos moços lá buscar as coisas lá, mano. Ó, tem verde. Então, vamos colocar aqui um pouco de corante pra eles. Que a gente tem corante pra caramba, né, galera? 4 cadeiras e 10 janelas. Dá quinzão. Eu vou deixar lá no baú deles lá, mano. Deixa lá no baú deles lá. Porque os moços, eles entram, acho que uma vez só no servidor, galera. Aqui, ó. Tá aqui, ó. 10 lá, ó. Gastei uma grana. Os bichos vão entrar aí, vai ficar feliz, mano. E aí, a gente vai colocar aqui... Depois a gente vai colocar um bonequinho aqui, um mini-me, galera. Vamos ver se a gente coloca um mini-me aqui dentro, tá? Aqui vai ficar uma cadeira assim. E a outra aqui. Aí a gente vai colocar essas janelas por fora. Aí. Pronto. E aqui a gente vai colocar a cadeirinha do vigilante. É uma cadeirinha muito doida, certo? Pra ele sentar aqui, ó. E ficar só cuidando aqui, ó. Na verdade, ele fica de pé, né, mano? Só de olho aqui, mano. Aí tem a cadeirona dele aí. A cadeirona muito doida, galera. Ficou bonita nessa entrada. Não ficou? Ficou bonita, galera? Ah, eu gostei dessa entrada. Ah, ficou bonitinha, cara. Deixa eu tirar essa árvore aqui do meio. Porque tem essas árvores aqui, mano. Ela tá meio seca, assim. Você vê que ela tá um pouco... Meia pobre de detalhe, mas é uma fábrica, tá ligado? É uma fábrica assim, tipo, você entra lá pra trabalhar na usina. Então, ela não tem muito detalhe colorido nem nada disso, certo? Beleza. Bom, galera, agora a gente vai fazer o quê? A gente vai pegar aqui a nossa name tag e vai colocar Jurema. Bom, galera, a gente vai escrever Jurema do Renan RJ, certo? Que ele escreveu aqui, ó. E a gente vai batizar um personagem nosso. E você deve estar se perguntando, que personagem é esse, cara? Galera, lembra que a gente tem um Creeper? Um Creeper aqui dentro? Olha aqui ele, galera. Será que é só jogar no chão que ele nasce? Ai, meu Deus do céu! Vem aqui, Jurema! Caraca, mano, eu não consigo botar o nome nele. Meu Deus! Aê, Jureminha! Vem aqui, meu queridão! Eu não consigo pegar ele na mão? Vem aqui, Jureminha! Ah, não consigo pegar ele na mão, velho. Ih, Jureminha, vem aqui, mano. Ah, dá ordem pra ele. Tá com coisa, velho. Seguindo. Tá, agora... Fica quieto, fica quieto. Isso, fica quietinho aí, Jureminha. Jureminha, Jureminha. Creeperzinho cabeçudo. Ô, meu filho. Vem aqui. Eu não consigo pegar. Ele tá indo embora de mim. Vem aqui. Jureminha, vem aqui, lindinho. Aí, galera, ó o Jureminha, esse aqui é nosso novo mascotezinho, galera. Só que ele é meio doidinho, né, mano? Ô, meu, vem aqui, vou deixar você aqui dentro, aqui, ó. Pra você não correr risco, vem aqui. Vem aqui, meu queridão. Ué, não consegue pular? Vem, fi. Aí, pronto, fica aqui. Fica aqui. Fica aí, meu fi. Aí, galera. Olha pra mim, Jureminha. Ah, ixi, já vai lá pra fora lá. Ixi, mano. Ele não para, galera. Não para, mano. É pior que o Raulzinho esse aqui, mano. Nossa, vou ter que guardar ele lá dentro, cara. Vamos lá. Olha, ele toca música. Eita. Vamos lá pra dentro lá, mano. Vamos ficar aqui dentro aqui com a galera aqui. Esse é muito doido, velho. Cadê? Vem aqui, meu filho. Vem aqui, papai. Olha aqui, papai. Olha, papai tá aqui, ó. Papai tá aqui, ó. Fica, gatinha. Fica. Aí, fica por aí, tá? Aí é mais seguro pra você. Aí, galera. Jureminha! Como bichinho bonitinho. Olha pra mim, olha pra mim. Pronto, galera. É isso aí. Agora, a gente tem um Creeper de estimação. É o Jurema, galera. Vocês gostaram? Eu vou tentar pegar todos os Creepers de estimação. Tem o vermelhinho e tem o azulzinho também, galera. A gente vai fazer um spawner deles, sei lá o que a gente vai fazer. Mas a gente vai tentar pegar os três, cara, pra ficar os três irmãozinhos aí. Certo? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, deixa o gostei e se inscreva no canal, galera. A gente tá com 60% das pessoas que assistem não são inscritos. Se inscreve aí, cara, é de graça. E mostra o canal pra alguém que conhece, que gosta de Minecraft, que você conhece, pra ele se inscrever também, certo? E é isso, galera. Nos vemos no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu!